Minha fala é sobre o trabalho intitulado Avaliação da Viabilidade do Complexo Mycobacterium Tuberculosis no reagente Oneidin Sputum, usando o sistema BACTEC MGIT960 e o ensaio Expert MTB-Rifampicina. O objetivo do estudo foi avaliar o desempenho do reagente Oneidin fabricado pela empresa canadense DNA Genotech na manutenção da viabilidade de amostras de micobactérias durante o transporte e armazenamento de amostras de escarros sem refrigeração, em comparação com o protocolo padrão do Programa Nacional de Controle da Tuberculose. A metodologia aplicada estudou 100 amostras de escarros com baciloscopias positivas obtidas no sudeste do Brasil entre 2017 e 2018. Como mostra a figura 1, os escarros foram divididos em duas porções. A porção 1 teve o escarro transportado sob refrigeração, como preconiza o Ministério da Saúde. A porção 2 teve o escarro adicionado ao reagente Oneidin na proporção 1 para 1 e mantido sem refrigeração. Ambas as porções foram cultivadas em meio líquido utilizando o equipamento BACTEC MGIT e testadas pelo teste rápido molecular GeneXpert para detecção de DNA da micobactéria e resistência genotípica à rifampicina. As culturas positivas para M. tuberculosa foram para identificação imunocromatográfica e a sensibilidade fenotípica à isoniazida e rifampicina foi testada pelo MGIT. Quanto aos resultados obtidos, a figura 2 mostra os resultados de 100 baciloscopias positivas. A maioria das lâminas apresentou o resultado de baciloscopia expresso em duas cruzes, onde se observa de 10 a 99 bacilos em 100 campos, seguido do resultado de quatro cruzes, onde se observa mais de 10 bacilos em pelo menos 20 campos. A figura 3 mostra que a maioria das amostras de escarro foi coletada e processada numa média de 2 dias para ambas as porções. A figura 4 apresenta a relação entre o resultado da baciloscopia e o intervalo de tempo de crescimento da micobactéria na cultura. Ou seja, quanto maior o número de bacilos observados na baciloscopia, menor o tempo de detecção de crescimento. A figura 5 mostra a relação entre a data da coleta do escarro e a detecção de crescimento na cultura, tanto na porção 1 como na porção 2. Observou-se que o escarro processado, segundo as orientações do Ministério da Saúde, sob refrigeração, teve um ganho de 2 dias comparado à cultura do escarro transportado com o reagente. A figura 6 apresenta a relação entre os intervalos de processamento da cultura ao crescimento da micobactéria nas duas porções, ou seja, o reagente não interferiu no crescimento da micobactéria na cultura. Como conclusão, embora tenha ocorrido um pequeno atraso de 2 dias no crescimento micobacteriano, o reagente Oneidin pode ser útil em amostras de escarros transportados de locais de coleta distantes de centros de testes, mantendo viáveis as micobactérias por pelo menos 8 dias em temperatura ambiente.